Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês é Renato Veloso Oficial, trazendo esse conteúdo pro canal. O game já tá na tela, né? Aí, vamos lá ver essa ISO maravilhosa aí, certo? Então, espero que gostem. Vamos ver os personagens que tem nessa ISO, certo? Vou falar mais uma vez, bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês aí. E vamos lá ver essa linda ISO aí, certo? Do nosso querido Criador Zero, né? O nosso Criador Zero, né? Nosso. Vai lá no canal dele, se inscreve lá também, certo? Pra dar uma forcinha pro cara trazer mais ISO pro canal dele, né? Então, vamos lá. Ver esses personagens maravilhosos da ISO do Criador Zero. É, garoto, vamos lá. Se não for do zero, a gente vê lá e deixa na descrição para vocês aí, certo? Pra gente não ter problema aí depois, né? Aí a gente vai confirmar para vocês certinho e depois deixa na descrição, certo? Vamos lá. Vou com sua forma base. Super Saiyajin. Super Saiyajin 3. Super Saiyajin Deus, Super Saiyajin Azul e Super Saiyajin Azul 10. Vou colocar aqui, né? Nosso querido Gohan. Gohan Super Saiyajin. E Ultra Instinto. E Ultra Instinto dominado, né? Vegeta, nosso querido Vegeta aí, é Super Saiyajin Deus, Super Saiyajin Azul, e Super Saiyajin Azul Evolution, Super Saiyajin, eita. Super Saiyajin Vegeta forma base, né? Enquanto vê Super Saiyajin, tô falando tem bolado no meio. Piccolo é Kuririn, tem Shenhan, Mestre Kame poder no máximo. Whis, puxando aí daqui a pouco. Bills, o Ultra Instinto Goku. Um trechinho do Goku dominado. Vou botar aqui rapidinho para vocês dar aquela. A gente vê os personagens aí. Bu, né? Tem treinamento. Freeza a forma final. A número 18 e 17 aí, né? E o Golden Freeza, evolução definitiva. É, adiantei ali, ó. O Kiabi. Yaba Kakeio. Mudar aqui também, né? Aqui tem um personalizado aí também para vocês que quiser jogar personalizado, os outros aqui para vocês personalizar como vocês quiser, né? Vai. Tá aqui a Super Saiyajin lendária aqui. Super Saiyajin, a fusão e a Super Saiyajin 2 da Kefla. E a Kayle forma base. Vou colocar aqui a Caulifla. É, a Caulifla aí.
Super Saiyajin. Aqui é a Fafusão, né? E a Super Saiyajin 2. Vou voltar aqui no Hit, universo 6. Aqui é a galera do universo 6. Frost. O Champa. E a Vagos. O Daikaushin. O Zenyo. Usar mais aqui. Uma fusão usar mais com a Yoshin. O Vegeta, a fusão. Super Saiyajin. E a Super Saiyajin azul. O Black Goku aí. O Rosé. E o Super Saiyajin. E a forma base. O Trunks. Super Saiyajin. Super Saiyajin Fúria. Aqui o Gogeta fusão Super Saiyajin azul. A forma base é Super Saiyajin Gogeta. Forma comum aí, né? Super Saiyajin 1, né? Comum não, Super Saiyajin. O Broly. O Osaru controlado. Super Saiyajin. Super Saiyajin lendário. E o Broly do Super aí. Forma base. É, então vamos lá, vamos nessa. Vamos lá. Aqui o Rei Vegeta. Não tem formas aqui. O Braddock do Super. Também não tem formas. Tem formas. Se tiver, eu volto aqui. É, não tem formas. O Paragus, o pai do Broly. Bergamo. O Vermute. O Oren. O caminho Oren. Oren Vegeta. O Golden Cooler. O Hat. Nem completo o nome desse cara que é grande demais e embolado demais. O Mega Zamasu. E o Dispo. O Coelhinho da Páscoa. O Topo. Topo do Deus da Destruição. Vou voltar aqui. O Jiren. O Jiren, máximo poder. Moro. O Xeno Goku Super Saiyajin 4. Vegeta Xeno Super Saiyajin 4. Xeno Gogeta Super Saiyajin 4. O Fu. E não tem forma. Vamos voltar aqui. A tal. Mira a forma final. General Hildo. O Zaiko. Cópia do Zaiko malvada. A Xeno Daburá. Xeno Janeba.
mais de 21 estrelas. Opa, peraí. Super Saiyajin Maligno, o Kamba. Kamba Super Saiyajin aí. Primeira forma do Kamba aí, né? Vamos voltar aqui pra baixo. O Trunks do GT. E o Super Saiyajin. De forma base de Trunks. Goten. Goten forma base. Goten Super Saiyajin aí. O Gohan. Gohan forma base. Super Saiyajin Gohan. E a forma base do Gohan. Vou botar aqui. O Vegeta. Vegeta forma base do GT. O Vegeta Super Saiyajin do GT também. Vou botar aqui. Goku do GT. Que é o. Encolheu, né? Voltou a ser criança mais uma vez. Pensando que ia diminuir o poder dele, né? Goku Super Saiyajin. E a forma base do Goku Vegeta GT. Super Saiyajin 4. E o Majube Super. Majube é fusão. Xalote Super Saiyajin. Akame Keio. A Oren Caulifla. Baby Vegeta. Super 17. O Xeron. Acho que uma estrela, né? Acho que é 13 de Super Shin Shenlong. O Braddock Super Saiyajin. Pequeno Buu. Majin Vegeta. Uniyasha. Isso aqui é um crossover. O Mira Rio. Midoriya. A Tisu. Tisui. Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Mano. O Shirai Lemo. O Donald Trump. Dando de trampo maldito. O Kim Shoyo. Neymar Júnior. Madara Uchiha. Essa aqui é a crossover, galera. Gohan definitivo do subestado definitivo. Né? Estado definitivo. Ah, estado só tem uma forma ali. Gotenks. Super Gotenks, Super Saiyajin. Super Saiyajin 3. E Gotenks aí. Forma base. Gotenks Super Saiyajin. Gotenks Super Bob absorvido. Vegeta do Super. Super Saiyajin. Aí. Eita. O Cole forma final. Aqui é o aleatório. O King Cold. Passam ali. O Cole forma final. King Cold aí. Doutor Maguejero. Android 16. Jovem Gohan Super Saiyajin 2. O Perfeito Céu.
É isso aí, praticamente é isso aí, galerinha. Isso aí foi a ISO já lançada há um tempo aí, mas eu fui fuçando o YouTube, acabei achando e trouxe pro meu canal. E quem quiser ir lá, só ir lá no criador do mod, procura no canal do criador do mod, né? E abaixa, faz o jogo lá que você dá pra fazer, jogar no PS2 com o emulador do PS2, no emulador no PC, tá? E também dá pra jogar no PS2, no nosso querido PlayStation 2 aí, certo? Então se inscreve no canal agora, do lado esquerdo vai estar o botãozinho vermelhinho de se inscrever e ativar o sininho aí pra você não perder nenhuma notificação do vídeo, nenhuma notificação do canal, certo? Canal no YouTube, muito obrigado. Um ótimo dia, ótima tarde, ótima noite, uma ótima madrugada. Quem chegar de serviço aí, um ótimo vídeo para vocês aí, uma ótima gravação para vocês aí no YouTube. Fico por aqui, fique com Deus. Ótima tarde, ótima noite e valeu, muito obrigado e fui.